Fiquei travado numa pedra, aí não tinha tempo. Obrigado, meu Deus. Legal, tá acabando a bateria Estupidez no meu da controle, morte. meu Deus de graça. Mano, acabou a bateria do meu controle. Desculpa. Eu vi a maldade, eu vi a maldade. Me desculpa, velho. Não, eu vi. Desculpa, maluco. Foi sem Caralho, mano, eu querer, tava com velho. a bundinha virada, ele deu no meio. E a hora? Tá todo aí.